Jesus não mudou, é o mesmo de antigamente. Ele é ontem, hoje, amanhã e será para sempre. Ele quer hoje aqui operar, só precisa você dar lugar. Desemboca agora o teu vaso para o varão de branco poder te usar. Desemboca agora o teu vaso para o varão de branco poder te usar. Deus não pode operar aonde há iniquidade. É preciso consertar o altar para o varão poder trabalhar. Este varão de branco é Jesus, que agora em nosso meio ele está. Ele está chamando vasos quebrados para ser consertados, para ele usar. Ele está chamando os vasos quebrados para ser consertado, para ele usar. Quando a glória daqui sobe, logo a glória do céu desce. O fogo queima, é tanta glória que o inferno estremece. É o movimento do Espírito que faz este lugar assim. Receba agora o fogo santo, deixa o varão tocar em ti. Receba agora o fogo santo, deixa o varão tocar em ti. Tocar em ti, tocar em ti, tocar em ti.